vai precisar de máscara, de pincel e de verniz. Amiguinhos, vamos começar! Olha, a gente tá passando aqui na casinha do pé. Aí. Você tem que ter cuidado com a verniz, senão se encostar na roupa, não sai mais. Olha, tá ficando muito bonito. Olha como ficou a casa do Tester. Olha aqui a frente, tudo bonito, as laterais, aqui atrás também, ficou muito bonito, outra lateral aqui, ficou bonito. Agora amiguinhos, a gente vai pintar isso daqui, ó. Que é o telhado da casa do pé. Amiguinho, telhado colocado, vamos pintar, né? A gente passa o pincel aqui e pinta. Olha que bonito. Vamos passar. Só bota um pontinho. Breutony.
telhado. A gente pegou outro telhado, encaixamos. Pintamos essa parte. A gente também fez aqui, ó. A gente pintou tudo e ficou muito bonito. A gente usou a verniz pra fazer tudo isso. E ficou bonito sem usar. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Então deixa o like e se inscreva no canal. Ative o sininho de notificações para receber todos os vídeos novos. Até a próxima!